journey ends here. Peguei embaixo desse L aí da sirene dele. Pousou. Da sirene dele, que mais pega ele agora? Parei, sirene, sirene! O cara tá abaixado aqui, né, velho? Tá abaixado, bem tudo bem no mato. Já foi. O outro helicóptero tá com ele ali em cima, hein? Tá de guile verde. Tava de guile verde. Deitado? Isso. Quando ele olhou pra mim, eu atirei, mano. Atirei bem rápido. Se ele fosse respeitar mesmo a sirene da viatura, ele teria saído com as armas nas costas e pondo logo a mão na cabeça. Eles vão ficar seguindo a gente, mano. Pera aí. Vou dar um Ctrl T nele, hein? Cuidado. Ah, não consigo mais. É, realmente, tá seguindo você, né? Feliz demais, cuidado. Eu sei, eu sei. Essa é a ideia. Ctrl T aplicado, que é tanto tudo, viu? Se afastaram de você? Tiro, tiro na gente. Afastaram. Foi eles, foi eles. Vocês conseguem vir pra uma posição? Chega muito perto não, hein, Castelo. Cuidado pra não atirar um no outro. Depois eu tenho que trazer eles pra cá. Já foi. Nós. Brincando. Caveira. Eu acho que tem mais um, não tem não? Mais um no chão? Opa. Entrou no piloto? Se tiver, uh-huh. ele morreu na explosão. Ah, caiu já o L. Valeu. Linda, Castelo. Dá uma olhada linda lá, gente. Castelo. Tá printado o Ctrl T dele, mesmo assim eu vou gravar Alt F9. Perseguindo o copo e toma bala. Mais uma operação aí finalizada. Sim, Jimmy. Venha, neném, venha. Pode vir. Corajoso. Esse que eu gosto. Ele não vai voltar não, que danificou o L dele, certeza. Parece que tá com gunner. Vai, Satanás! Caiu mesmo! Viu?
Contato, próxima reserva, na casa quebrada no ponto manjado. Ponto manjado. Opa! Onde o castelo onde é marcou. O ponto manjado? Correndo. Onde tá eu marquei? Correndo agora sentido lado direito da reserva. Próximo dos soldados que estão aí na reserva. Bem no centro de telas. Não perde o visual dele, eu tô ruxando na cidade. Também tô indo em cima. Tiros no águia. Diversos tiros no águia. Covarde correu, tá vendo aí? Little Bird me perseguindo. Tive que perder visual, hein? Traz ele pra torre, traz ele pra torre. Caralho. Olá! Você tirou o Little Bird? Olha lá! Morreu todo mundo! Me atiraram, hein? Cadê o Águia, mano? Era aí, era aqui, o Águia dele? Aqui, mano. Sai daí, QSL, derrubei! Que tiro lindo, eles gente! Eles voltaram pro PVP, senão o Bruno já tinha morrido. É, tem alguém que tem visão dele pra poder mandar o controle? Bora, gente, desce. Não. Eu vou dar o controle T. Não, pera tá. Aí, deixa Cê eu ver ele que logo, eu tento... porque eu não tô vendo ele ali na posição alta. Pode ir, recruta. Também não tô vendo ninguém ali, velho. Tem helicóptero sobrevoando. Helicóptero sobrevoando. Eita, passou do nosso lado, eu acho que deu extração nele. Tem um cara correndo no L vermelho. Tem um cara correndo no L vermelho. Mas onde é o L vermelho? No eu vou marcar pra você. No chocolate, bem no chocolate. Bem no ponto do chocolate. Tinha dois L, um branco e um vermelho. O vermelho decolou e o branco também. E esse atirador ficou aqui. Pois é, mas o atirador... Então, no chocolate. O L vermelho tá no chocolate. Não pegou. Vai subir no L, tá ligando o L. Dá sirene, cara. Dá sirene, Águia. Baixa o helicóptero e dá sirene, rápido. Tem um bem... Dá sirene. Já tô, dei um rasantezão doido aqui de sirene. Pode atirar. Pode atirar. Castela, grava esse. Beleza. Operação no chocolate, mano. Rebelde correndo. Rebelde correndo pro morro do ponto alfa. QSL. Já foi mais um? Nossa, mano. Cagou bonito, hein? Esse você matou de Guile? Aqui é a bruxa, rapaz. Aqui tem caveira, rapaz. Aqui é polícia. O outro saiu. Pode dar QTA, galera. Já tá resolvido já. Tem um corpo aqui onde eu tô. É, esses caras mataram uma galera. Ah, foi esse aqui também. Foi esse que eu derrubei, eu acho, no helicóptero. Boa operação. Operação bem fácil, hein? Mas uma operação bem sucedida aí com o apoio do Águia. Batedores aí do Águia também.